Que tamanho! Essa mamãe, olha que tamanho! Mas comeu tudo? Ué, você não vai molhar ela? Hoje, ela tira a ponta. Ela tira a pontinha pra pôr. Não, papai. É a pontinha, papai? Mamãe vai comer a pimenta esse. Eu quero que não. E um pra mim. Não, na boca não. Ela pura Beleza. Papai, Oi. põe esse a pimenta. Isso é ketchup, Lente, isso não é pimenta. Vai, Isso é de tomate. vai, põe. Papai, esse é a pimenta de tomate, olha. Pimenta. Vendo? Olha, esse parece o sangue. Parece o sangue. Fala ketchup. Vai. Fala, Lente, isso é ketchup. Ketchup. Esse é de pôr na batata. Vai. Não a Coca-Cola, você tá pondo a Coca-Cola. Põe. Papai abre aí, tá? Você põe esse pititinho. Põe. Cadê? Vai, pode comer com a mão. Sua mão. Gostoso? Terminou de comer? Ah, tem uma casa aqui. Pode ter que comer isso aí também. Não sei como. Dá pra cá que então não é come então, daí. Mais importante tava dentro, já era.